Pessoal, a XRP transpassou a mediana do canal de Keltner. É, pelos corpos reais compradores de anteontem e ontem e hoje ela tá voltando a testar a mediana agora é de cima para baixo, mas o que era uma brutal resistência agora tá se comportando como um poderosíssimo suporte. A mediana do canal de Keltner tá em 0.62, agora a cotação tá 0.622. A XRP provavelmente deve acumular aqui. Na extensão daquela figura triangularizada que ela estava desenhando, mas agora tendo por centro gravitacional a mediana se comportando como um suporte, a mediana do canal de Kelton né? Então é bem provável que essa subfigura triangularizada exploda em direção à aresta superior na extensão, lá no patamar de 0,70-0,71. Na projeção se mantém vigente a nebulosidade esverdeada na projeção de 26 períodos. Então as forças compradoras ainda estão no controle da XRP. Daqui a pouco eu volto com Atom, XTZ, Matic, VET, AVAX, Solana e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.